A ansiedade deu lugar à tristeza no seio dos apoiantes democratas à medida que se confirmava a derrota de Hillary Clinton na corrida à Casa Branca. No Javits Center, o quartel-general da candidata democrata em Nova York, a consternação era visível. Estou muito desiludida, estou preocupada com Clinton. A campanha fez o melhor que podia. Tenho a certeza que o país vai ficar bem, mas estou triste por ela. Alguns ainda não acreditavam na vitória de Trump. Espero sinceramente que, se ele ganhar, consiga unir o país e recuar na retórica que teve até agora. Mas estou um pouco cético. É a América, vamos esperar o melhor. Estou otimista, mas ao mesmo tempo também extremamente desapontado e surpreendido. Cheguei a um ponto em que o que me preocupa é a direção que o país vai tomar. Como é que vamos lidar com os problemas raciais, tendo em conta o que tem vindo a ser dito pela administração que irá tomar posse? Isso é uma preocupação. Os democratas, e não só, ainda estão a digerir a derrota de Hillary Clinton.